Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo pessoal a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje nós estamos fazendo aqui pessoal, preparando a terra para o plantio de mandioca, de milho, de abóbora, melancia. Pessoal, nós vamos plantar aqui pessoal, tudo junto aqui, misturado aqui ó. Nós já fizemos pessoal a preparação aqui de quatro leiras, pessoal, olha aí para vocês verem ó. Essa daí já está preparada para plantar. Vai só dar uma mexidinha nela, que a gente vai dar uma mexidinha. E vamos começar a plantar, pessoal. Depois eu vou mostrar para vocês a plantação, como é que está ficando aqui, pessoal. Olha aí, pessoal. Aqui, pessoal, nós estamos trabalhando aqui a todo vapor. Esse daqui, pessoal, nós estamos preparando a terra aqui, ó. Para fazer o plantio, pessoal. Porque a roça, pessoal, o serviço é prazeroso, pessoal. Mas não é fácil não, viu? Não é fácil não. Olha aí, pessoal, vamos preparar essa terra aqui. Você que tá chegando aí no vídeo, pessoal, não saia do vídeo não. Vou fazer esse vídeo aqui curto, pessoal, pequeno, para vocês assistirem tudo, para dar engajamento aí no YouTube aí. O YouTube colocar esses vídeos aqui, pessoal, para mais gente assistir. O YouTube colocar mais para mais gente assistir, aí vocês tem que assistir até no final. Aí dá uma força aí, um gás a mais, combustível a mais pro seu amigão do peito aí. E assista o vídeo todo, o vídeo vai ser curtinho. Vamos fazer no máximo aqui uns 5 minutos aqui. Tá bom? E não esquecendo de compartilhar e comentar. Aí eu vou mostrar para vocês, pessoal, como que tá dando certo aqui, ó. Já fiz essa plantação aqui que eu tô fazendo aqui, ó. As leiras aqui eu já fiz em outro lugar ali ó, e já tá tudo vapor ali, o milho já tá grande. E aqui é o segundo plantio aqui ó, lembrando que eu tenho muitos vídeos aí pessoal no canal aí, muitos vídeos. Esse daqui pessoal é tipo, nós tá tombando a terra aqui né, tipo o pessoal usa trator, essas coisas. A gente é, como o plantio é pouco, a gente faz esse daqui só na areia mesmo. Quando a gente vai fazer o plantio aqui, ó, para poder não forçar muito. Lembrando que eu tenho outros vídeos aí no canal. Tem muitos vídeos aí, pessoal, no canal aí. É de roça. Tudo isso, se você gosta de roça, pessoal, você está no canal certo. Aqui nós fazemos tudo de roça. Animais, plantação, natureza, tudo você pensar aqui da natureza, serviço de roça aqui, eu faço vídeo aí ó. Tem muitos vídeos aí no meu canal aí, para vocês se desgostar um pouquinho aí ó. Olha aí pessoal, nós vai fazer essa leira aqui ó, e depois nós vai plantar aqui, fazer a plantação aqui da mandioca, fazer o plantio da mandioca e da abóbora. Mas eu vou mostrar para vocês ali como tá dando certo pessoal. Nós temos aqui ó, a mandioca já um pouquinho grande viu. Aqui a gente usa muito pessoal mandioca para dar para fazer ração para as galinhas, fazer ração para todo tipo de ração dá viu. Fora que a gente usa né, para fazer bolo, fazer, comer mandioca. Então a gente usa muito aqui na propriedade. Então a gente planta bastante aqui ó. Pessoal, continuando o vídeo aqui pessoal, nós estamos fazendo as leiras aqui. Olha aí pessoal, para vocês verem como é que tá ficando pessoal, ó, tá ficando só o ouro aqui ó. Essa daqui pessoal é outra plantação que eu já fiz viu, aquela lá eu tô iniciando outra. Mas é a mesma coisa pessoal, nós plantamos o milho aqui, plantamos a mandioca e plantando abóbora também. Tem bastante abóbora aqui, pequena já, viu? Eu vou terminar esse vídeo aqui para o vídeo não ficar grande, mas já vou emendar com outro. Já vou fazer outro aqui, ensinando vocês como plantar mandioca do jeito certo, viu? Se é duas ramas dessa, se é em pé, se é deitado. Aí vocês vão no outro vídeo também que eu vou fazer, já fazer, vou começar fazendo outro vídeo agora, viu? Se você chegou até aqui, muito obrigado, pessoal. Fica com Deus. Assista o próximo vídeo. Não esquecendo de compartilhar, comentar com seus amigos.
Não saia desse vídeo para sem comentar não, para dar engajamento. E ativa o sininho também de notificação, pessoal. Tchau, fica com Deus. Aqui tudo é real, nada é fake. Aqui é só ouro. Um abraço.